clumsy, and my head's a mess. Cause you got me growing taller every day. We're giants in a little man's world. My heart is pumping up so big that it could burst. I'm trying so hard not to let it show, but you got me feeling like I'm stepping on buildings, cars and boats. I swear I could touch the sky. Sempre na música e continua sempre a apoiar, por estar a realizar um sonho teu e também um sonho meu, a ser avaliada por um júri dessa categoria. Por isso, força Filipa, força PYT. Olá filha, foste sempre o ídolo da mãe e por isso hoje estou aqui a apoiar-te, não só a ti, mas também à Inês e à Mariana. Por isso, força, estamos sempre contigo, filha. Força PYT. Olá Filipa, a Mana quer te dizer que tenho muito orgulho em ti. Estás a demonstrar ser uma menina de muita garra, com muita força. Estás a ultrapassar coisas que eu não achei que irias passar nesta idade. Mas estás a portar-te muito bem. O que desejo a ti e à Mariana e à Inês, às PYT, é que tenham muita força, que continuem. Vocês são fantásticas e estou cá para vos apoiar. Filipe, o futebol pelo Clube Fiel está contigo. Tens de ter a capacidade de superar gala após gala e deixar para trás os medos e lutar pelos teus sonhos. Nós apoiamos-te. Olá, Filipe. Olá. Espero que gostes desta surpresa. Espero que saibas que eu tenho todo o orgulho em ti. Espero que saibas que tens todo o meu apoio com esta tua participação no Fator X. Espero que tu e as PYT cheguem longe, muito longe, porque vocês merecem. Nunca me vou esquecer de todas as coisas que nós fizemos juntas, nunca me vou esquecer da tarde de sol que tu me prometeste, que nós ainda não fizemos, temos de fazer. Espero que saibas que eu estou mesmo muito contente com a tua participação no Fator X, estou contente que tenhas decidido mostrar todo esse teu talento gigante dentro de ti. Tens todo o meu apoio para tudo aquilo que tu precisares. Eu vou estar sempre aqui a torcer por ti e pela tua nova banda. Como nós cantávamos, Don't Worry, Be Happy, não sei se te lembras, claro que te lembras, não muito te lembras. É isso precisamente que eu desejo que tu faças. Don't Worry e Be Happy. Diverte-te, aproveita ao máximo e espero que saibas que quando quiseres e quando precisares, eu vou estar sempre aqui a torcer por ti e pelos PYT, ok? Muito boa sorte, muito sucesso e aproveita todas as coisas boas que vão surgir, está bem? Um grande beijinho com muitas, muitas, muitas saudades. Olá Filipa, meu nome é Arthur Castela, do Basketball Benfica. Sou o Cláudio Fonseca e queríamos deixar sorte para o teu percurso no Fator X. Muita sorte. Olá Filipa, sou o Carlos Ferreirinho, do Basketball do Benfica. Para te dizer que tenho acompanhado o teu percurso no Fator X e que acho que tens muito talento. Por isso fiz esta mensagem para desejar a maior sorte a ti e às PYT. Força! Olá Filipa, meu nome é Diogo. Jogo basquete no Benfica e vim a desejar boa sorte para ti e para o teu grupo. Espero que corra tudo bem. Estamos todos a torcer, tá? Beijinho, boa sorte. Oh,
Força BYT! Filipa, é com emoção que tenho visto a tua excelente participação no Fator X. Continua assim como até agora. Que tudo corra bem para todas vocês, BYT! Filipa é uma jovem desta paróquia de Ouro, um filho de Penafiel, que manifesta talento especial para a educação musical, sobretudo depois de ter feito parte da escola de música nesta paróquia. Funciona na residência paroquial da paróquia, sob a direção do seu professor Tiago. O que nós desejamos, e eu especialmente, como parco e seu amigo, é que ela seja uma pessoa, enfim, que cresça no seu ideal e como profissional na sua profissão. Eu sou o Ricardo Silva e estou aqui para apoiar a Filipa Moreira. Votem na Filipa! Olá Filipa, espero que estejas a gostar desta tua experiência, deste desafio que agarraste e que tenho a certeza com todo o gosto. Quero da nossa parte, da parte de Penafiel, do município de Penafiel, dizer-te que é para nós um orgulho muito grande e sê-lo-á certamente para todos os penafidelenses poder ver-te aí no Fator X, semana após semana, e estamos todos a torcer para que consigas chegar ao fim. Tenho a certeza que com essa tua garra, com essa tua alegria, vais conseguir contagiar toda a gente e vais conseguir fazer uma excelente equipa com as tuas amigas e que as PYT vão certamente chegar até ao fim. Boa sorte! A Filipa é uma menina com grande talento, que a todos nos orgulha e que todos os domingos ficamos agarrados à televisão no programa de Fator X, sempre ansiosos que ela passe à fase seguinte. E também todos temos testemunhado que os mentores têm na sua crítica, tem sido uma crítica muito positiva, porque não há dúvidas que elas, esse grupo que ela faz parte, tem sido uma capacidade tal que estou convencido que irá muito longe. Olá Filipa, estou aqui para te apoiar, força nisso, votem no BYT. Olá Filipa, aqui tens o apoio do grupo de bombo. Força BYT! Olá BYT, eu sou Sérgio Lucas, sou cantor, sou ator. Tal qual como vocês, também participei num concurso de talentos da televisão, do qual saí vencedor. E daquilo que tenho visto, a vossa prestação tem sido muito boa. E acho que o nosso país precisa de grandes vozes como as vossas. Continuem, não desistam e façam tudo por tudo para chegarem ao vosso sonho. Força, PYT! O RCP está também com a Filipa das PYT, uma das jovens que participa também no Fator X e está a dar todo o seu apoio. E você também pode ajudar a Filipa. Ligue 760-200-411. O RCP, a Rádio Clube de Penafiel, dá todo o seu apoio. Filipa, os teus colegas da Escola de Música de Ouro estão aqui para te dar todo o apoio para continuares a fazer um ótimo trabalho com os teus colegas. Por isso mesmo, nós temos uma mensagem para ti. Força! BYT! Olá, Filipa! Estamos todos aqui para nos dar o nosso apoio e que estamos contigo, gala após gala, para que passes sempre o melhor, para seres quem és e para mostrares a todo o país o que vales. Sabemos que és capaz e estamos aqui para te apoiar. Espero que esta seja a oportunidade que precisas para o início da tua carreira musical. Força, Filipa! O agrupamento 873 do Rom
o CNE apoia as PYT, o Esquilo sendo o movimento para os jovens que não podia se colocar de fora, ou seja, teria de apoiar estas jovens, principalmente a Filipa, que é da terra. A Filipa foi batizada nesta capela. Por isso estamos todos, os escuteiros do rosto, todos, a dar força à Filipa. Uma salva de palmas para a Filipa. Perfect from the bottom.